Fala aí, pessoal, vocês está bom mesmo? Como é que tá a família, trabalho, trampo, correria? Vocês está tudo aí firme e forte ou não? Nós está tudo bem, graças a Deus. Pessoal, vamos comentar um pouquinho sobre um detalhezinho na parte de suspensão desse garotinho que está aqui atrás de nós aqui, tá? Uma dica bem legalzinha, bem simples, que a gente pega alguns defeitos e vou explicar o porquê que ela é instalada desse modo e às vezes o pessoal instala de outro modo, tá? Até a gente de vez em quando é obrigado a instalar desse jeito, dependendo do que o cliente quer. E aí a gente sempre fala em termos de você fazer o correto e não fazer o correto, porque vem por indicação do próprio dono, tá? Eu vou tentar mostrar para vocês aqui um detalhezinho num barulho da suspensão, a instalação dessa peça e uma outra pecinha aqui problemática que o pessoal sempre bate cabeça com ela, beleza? Então vamos lá, quem puder dar aquela força para nós, bem caprichada. Esses dias atrás agora a gente tá um pouquinho faltando alguns videozinhos aí, deu uns BOzinhos aqui, a gente não conseguiu gravar e algumas gravações ficaram perdidas ali, deu um embrolho aqui, mas a gente vai retomar se Deus quiser logo logo aí. A gente vai tentar colocar um vídeo por dia ou no mínimo 2, 3 por semana para deixar vocês bem tranquilos, beleza? Bora lá então trabalhar, roda a nossa vinheta, se não trem azeda. Filé do boi, é nóis, já volta aí. Pessoal, voltando lá então com o detalhe que eu quero explicar para vocês, falando sobre o veículo em potencial é um Corsa, está recheado essa semana de Corsa, tá pessoal, para quem gosta, ó, máquina aqui ó, Corsinha, outro Corsa aqui, outro aqui, só vai mudando a cor, tá? E mais um ali, pessoal. Esse aqui, se Deus quiser, vai dar um vídeo bem legal, tá? Bem caprichado. Esses aqui que tá aqui, troca de óleo. Esse tá aqui, ó. Esse troca de óleo. Aquele ali não é troca de óleo. Aquele ali já é parte de correia. Esse aqui já é o barulho de suspensão. Deixa eu atender um cabeçudo que acabou de chegar aqui. Eu já voltei com vocês. Pessoal, como prometido, eu voltei lá. Precisei atender um amigo meu, um cliente nosso também aí, tá? Então precisa daquele corte lá. Então vamos lá. Sobre a gente comentar, vamos lá em termos de barulho, tá? Ó, o primeiro barulho está relacionado a essa peça chamada de bucha morcego, tá, pessoal? Essa bucha vai na parte frontal esquerda e na direita, ó. Vocês estão vendo lá, tá fora? Tá? Então tá aqui, ó, o porquê dela, ó. Vocês estão vendo aparentemente tudo certo, né? Porém, ela vem com dois alojamentos, pessoal. Ó, vocês estão vendo aqui atrás, ó, ó lá. Tá? Também tem comida ali, ó. O pessoal até comeu, ó. Meteram ali, ó. Comeram com. Ó, vocês estão vendo? Cortaram ela ali, ó. Pra poder colocar aqui, tipo, fechar e parar de bater. Então o pessoal corta, aperta, né? Como tem duas bases, tem essa base aqui. E também tem a base de fora. Deixa eu mostrar pra vocês ali, ó. Olha o tamanho da diferença. Vocês estão vendo, ó? Comparado a essa com essa peça aqui, ó. Olha a diferença que tem ali, ó. Vou tá colocar uma do lado da outra para vocês terem uma noção. Ó, vocês estão vendo, pessoal, ó. Então, olha lá, onde está cortada e aonde está o suporte exato, ó. Cortado, exato. Beleza? Então tá aqui um dos defeitos. Outra coisa que a gente tem para comentar. Além de comentei com vocês, quando você vem com uma oficina e a gente tem que dar seguimento, às vezes por um defeito que o cliente quer que a gente faça manutenção. Então vamos lá, deixa eu tirar essa bucha morcego do local aqui. Eu quero mostrar para vocês outro detalhe aqui. Ou vamos do lado de lá? Vamos do lado de lá, que lá fora lá tá sem. Ó, sem a bucha morcego. Vocês estão vendo a barra fixa aqui, ó. Ela passa e vem aqui tendo suporte. Então beleza. Aqui vai duas buchas, ó. Uma aqui e uma aqui, ó. A bucha da barra do estabilizador. Então é um estabilizador juntamente com o estirante. Aí aqui é a ponta da bucha do estirante, onde que vai essa chamada bucha morcego, tá bom? Tudo bem? Então vamos lá, outro detalhe. Toda vez que eu faço manutenção, eu pretendo sempre manter essa original, tá? Eu dificilmente trocar, eu compro o kit, vem a nova, ó, vocês estão vendo a nova. Só que esse material aqui comparado com esse material original é melhor, tá? O original é melhor. Esse suporte de baixo, a mesma coisa. Quando você pega um suporte de baixo de uma peça original, quer ver o acabamento? Vocês vão ver aqui, ó. Vocês estão vendo o acabamento dela aqui, como que é feito aqui em volta, ó. Você consegue acompanhar aqui, ó. Ó como é que essa daqui vem, pessoal.
ela é desproporcional, tá vendo? Ó, vem torta, ó. Então por isso o tipo de coisa que eu mantenho original. Sempre falo pro meu cliente que eu mantenho original. Outra coisa, toda vez que vai substituir essa bucha, vocês vão encontrar essa bucha nesse estado aqui, vocês estão vendo? Ó? Vocês conseguem observar? Ó, ela tá cortada, ó, tá? Algumas no passado vinha já cortada já, pessoal. Porém, o ideal não é você cortar, é você fazer a remoção da bucha morcego, soltar e aplicar ela por dentro aqui, ó, igual tá feito nesse carro. Vocês estão vendo que ela tá totalmente unida, ó. Ó, ela não tem corte, pessoal, ó. Ó, vocês estão vendo? Ela é totalmente unida. Você passa aqui um desengripante, você passa uma vaselina, um pouquinho de graxa e aplica ela, para não acontecer isso. Vocês estão vendo como é que ela ficou deformada? Ela se deforma, isso aqui tá errado. Porém, pessoal, tem vezes que nós somos obrigados a fazer isso aí porque o cliente quer que faz. Ele não quer esperar um pouquinho e tal, e ele manda fazer desse jeito. A gente não gosta, porém, tem gente que prefere fazer dessa forma, ok? Então, tá aí a dica, espero ter ajudado vocês. É um negócio bem simplesinho. E esse estirante aqui, no caso, faz com que o pessoal cortando ele fique fora do... Acho que é caster que se comenta, tá? Que é o adiantamento das rodas, né? No caso, se ela ficar muito para frente, então fica uma mais adiantada do que a outra. Então aí não passou no alinhamento, o cliente veio para fazer a manutenção. E a troca também da barra axial da caixa de direção, tá? Aqui tá velho, ó. Desculpa se eu tô andando meio rápido ali, tá? Ali já está nova com terminal novo, primeira linha, tá? Essas buchas também aqui é opcional. O legal é você colocar uma primeira linha, tá, pessoal? Que tá aplicando da Cofap. Então tem Axos, tem Sampel, tem várias marcas no mercado aí que fica legal você montar, beleza? Uma dica bem simplesinha, bem rapidinha, só para deixar vocês atentos aí. E conforme for pintando novidade, a gente volta a bater um papo com vocês, beleza? Forte abraço, Deus abençoe. Muito obrigado a cada um de vocês aí pela participação e tamo junto sempre, beleza? Precisar de nós dar um toque aí, que a gente puder fazer para ajudar, tamo junto. Abraço, tudo de bom.